E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Infotec Mid. E devido aos comentários, pessoal, que eu fraguei lá no grupo do Gleison Lima, para preservar a identidade dos nossos amigos, eu não deixei o perfil, porque eu não tive como pedir autorização a eles. Porém, estamos aqui com um sistema aqui, pessoal, que promete rodar no Intel Atom. Devido a esses comentários aí, estou fazendo aqui um react, né? Até então tá 30 fps aqui, pessoal, beleza? Na resolução aqui 1024x768, né? A gente não tem placa de vídeo, mas acredito eu que uma placa de vídeo fica melhor, né? Mas eu tô usando aqui a Steam, funcionando perfeitamente. Olha só, Steam, um Firelight, também tem uma OBS aqui funcionando aqui, ó, se você quiser gravar uma gameplay aqui, ó, funciona também, beleza? Você consegue gravar usando o OBS Studio. Então, tem muitos aqui aplicativos que você usa na Windows que você consegue usar aqui, como por exemplo, tem um Chrome Navegador. Para você que não joga, melhor ainda, porque esse daqui para trabalho é ótimo, entendeu? Para trabalho, nós temos aqui o material aqui que você pode estar usando aí para fazer seu home office, para fazer seu trabalho aí, beleza? É um sisteminha aí leve, se ele se chama na língua, né, K4, né, na língua inglesa, né, K4S, né, K4S ou K4OS, né, eu falei que não sei nem se pronuncia K em inglês assim, né, acho que é diferente, mas vamos para o assunto principal aqui, que é o sistema, pessoal, beleza? Então, antes da gente começar a nossa instalação, pessoal, tinha um Rufus aí disponível. Dá um duplo clique com o botão esquerdo do mouse. E tenha no porta USB do seu computador, do seu notebook, inserido o pendrive. Feito isso, vocês vão arrastar a ISO. O arquivo ISO tem que estar baixado para o Rufus, dessa maneira como estou fazendo. Feito isso, vocês irão analisar aí se a placa-mãe da sua máquina é MBR ou GPT, para saber. Você vai clicar a tecla da bandeira do Windows mais R e vai escrever MS-Info32. Feito isso, vocês irão aqui em resumo dos sistemas procurar modo da BIOS. Aqui para mim está aparecendo um FI. O FI. Para vocês, se aparecer Legacy, é porque é MBR. Se aparecer o FI, é porque é GPT. Aqui está o nome da minha placa mãe, a marca é Foxconn. Beleza, tendo ciência que é o FI, você tem que colocar GPT. Se for Legacy, MBR. E se for MBR, marque essa caixinha aqui se a tua placa-mãe for bem antiga. Opções de compatibilidade para BIOS antigo. Feito isso, pessoal, eu vou colocar aqui GPT, lógico, para dar certo minha instalação. Você clica em iniciar. Gravar no modo imagem ISO recomendável. Ok. E aqui existe um aviso. Tá? Tenha ciência que vai apagar todos os arquivos que tiverem no seu pendrive, serão perdidos, porque no lugar dele vai ser instalado uma imagem ISO. Vai ser criado um pendrive boot para instalação, tá? Primeiro ele vai vir no formato portátil para você analisar o sistema. Se você gostar do sistema, você vai fazer a instalação do sistema, como vocês irão assistir nos próximos capítulos desse vídeo. Agora vamos reiniciar e você vai entrar na tela de boot. Nessa tela de boot vocês irão, né, teclar a tecla aí de acordo com a sua placa-mãe. Você deve fazer uma pesquisa aí, dá um Google aí, né, tecla de boot para placa-mãe Gigabyte, um exemplo, né, tá certo? Então aqui é só fechar e reiniciar sua máquina ou desligar. Too long, it hurts to watch your blue.
Ok, pessoal, estamos aqui na tela de boot, como vocês estão vendo. É Generic Flash Disk, tá? Para MBR e para quem vai instalar no modo UFI GPT, é UFI 2. Generic Flash Disk, certo? Essa é a forma que eu identifico o pendrive. Vou apertar a tecla Enter. Bom, pessoal, estamos aqui na tela de instalação. Depois de você clicar na tela de boot, você vai nessa primeira opção aqui do início. Aqui, pessoal, você vai colocar a resolução que você quiser. Beleza? De preferência que tenha 16:2.9. E ela vai estar disponível de acordo com o seu monitor. Se não tiver, você vai ter que fazer e você vai ter que digitar os comandos aí no terminal para disponibilizá-los, né? Após a instalação. Aqui no caso, você vai clicar em cap, você vai clicar em apply cap, tá? E aqui no caso somente aqui a tela de não é tão importante porque é só a tela de portátil aqui, certo? Do pendrive aqui, né? Depois da instalação que vai ser importante você colocar a resolução definitiva. E aqui de costume você colocar português Brasil, que é de acordo aí, né, com a sua preferência. Chegando aqui nessa tela, você pode fechar e clicar aqui nesse ícone da área de trabalho, que é o ícone de instalação definitivo. Essa tela aqui, devido à necessidade de você estar testando o sistema operacional, se for do seu agrado, você já vem para a instalação aqui, beleza? No caso da gente, já está em português, então a gente só vai clicar em próximo. Aqui já está tudo certinho, os horários, região América, horário de São Paulo, que é de acordo com o horário de Brasília. Clique em próximo, teclado aqui, eu aconselho você colocar no dedicase, porque já testei outros aqui, só dá uma coisa diferente, mas você vai testando aí, ver qual é o melhor para vocês. Clique em próximo. Aqui você vai escolher a versão trabalho de desktop, próximo. E aqui, pessoal, tem a opção muito legal, essa opção aqui, ó, é de lado a lado. Caso você for criar uma partição aí, eu posso estar fazendo um vídeo explicando detalhadamente como isso funciona. Mas no caso do nosso vídeo hoje, pessoal, de instalação limpa aí, certo? Que é apagar disco, entendeu? Essa aqui, substituição de partição, também deve ter uma ideia semelhante, mas para não correr o risco, a gente vai deixar aqui em apagar disco, ele vai excluir todos os dados. Vamos clicar em próximo, sem mais delonga. E aqui, você coloca aí, eu vou colocar aqui em Infotech, tá? E aqui você coloca a sua senha, do seu jeito, porque a máquina é sua. Aqui vou clicar porque eu quero. Se você não quiser, também desmarca. Que é entrar automaticamente sem perguntar pela senha. Bom, isso não vai acontecer, de acordo com minha experiência, continuo pedindo a senha. E clica em próximo. Feito isso, pessoal, você vai clicar em instalar. Ciente de que ele vai apagar tudo que está no HD, no SSD. E vai iniciar o sistema a partir desse HD, desse SSD ou desse NVMe. Beleza, feito isso, a gente vai agora clicar em concluído, ele vai reiniciar automaticamente, pessoal. Tá, você tem que remover o pendrive também para poder ele dar continuidade. Bom, agora sim você vai fazer o procedimento aí de colocar a tela aí que você precisa, e se não tiver disponível aqui, você vai e usa o comando aí, tá, pessoal? Aqui, parabéns, a instalação acabou. Usa o comando aí para a resolução que você está procurando no terminal, né? Maravilha, pessoal, a instalação aqui já foi concluída, como vocês podem observar. Tá aqui, pessoal, funcionando aí, tá instalado aí o sistema, né? Sistema operacional aí Linux da distro KaiOS, tá certo?